Chainsaw Man, episódio 5, todos na playlist Chainsaw Man, link na descrição. Deixa o like aí, por favor, mano. Dandy patrulhava com sua nova parceira do esquadrão Hayakawa, Power. Ela é toda doida, hiperativa, dá uma porrada no corpo do Dandy de graça e diz: "Humano, depressa, me deixe matar algo, estou faminta por sangue." Dandy fica com cara de bunda. Consigo perdoar um certo nível de loucura por ela ser linda. Mas o problema é o que fazer para pegar nesses peitos. Eles continuam procurando demônios, mas não acham nada, e logo lembram de algo que Makima havia dito anteriormente. Esse esquadrão especial que Dandy e Power fazem parte é apenas um experimento. Se não produzirem resultados, obviamente os dois serão mortos. Power diz que o fato de não ter nenhum demônio por perto deve ser culpa dela. "Antes de virar uma infernal, eu era temida por todos. Demônios patéticos fugiam assim que sentiam meu cheiro." De repente, ela sente cheiro de sangue, pula de um prédio e cria uma marreta biônica com seu próprio sangue. "A área foi fechada e os civis evacuados, requisitando reforços na estação de Nerina. É um demônio pepino do mar, repito, é um demônio pepino do mar." De repente, o demônio pepino do mar é estraçalhado pela marreta de pau. "Que tal, hein? Ajoelhem-se perante de mim, a glória!" Ela dizia e ria feito maluca. Makima mais tarde chega ao local e explicava que matar um demônio que um caçador civil está caçando é uma obstrução de justiça. O demônio pepino do mar já estava sendo caçado. Normalmente, Power seria presa por isso. Foi ele quem me mandou matar. Hã? Eles começam a discutir, um acusando o outro, e só não saem no soco porque Makima manda pararem com a baderna. Mais tarde, a dupla ia merendar. Essa provavelmente é uma péssima hora para pensar em tocar em peitos, falava Dandy consigo mesmo. Power começa a acariciar um gato que estava por ali. Ela diz que só se dá bem com gatos, odeia humanos e também detesta demônios, pois eles raptaram sua gata de estimação, Nyako. "Antes que eu pudesse recuperá-lo, a Makima me capturou. Talvez ele esteja morto, mas eu ainda não posso desistir. Eu faria qualquer coisa para recuperar a Nyako." Dandy acha isso tudo muito patético. Se fosse por um cachorro, ele entenderia melhor. Mas esse esforço todo por um gato é idiotice. "Se você recuperar a Nyako, te deixo tocar em meus peitos. Se eu te dissesse isso, o que faria?" "Demônio maldito, como se atreve a sequestrar um gatinho inocente? Isso é imperdoável." "Sim." "Como um caçador de demônios não irei permitir algo assim?" "Pode crer." "Eu vou trucidar esse demônio."